Cordeiro, com a santa e a gloriosa paz do Senhor. Amém? Amém! Motivo de alegria e dizer para a igreja que nós somos mais do que vencedores, porque conseguimos chegar até a casa chamada Casa de Oração nessa noite. O coração se encontra alegre, ver meu amigo ali há mais de 20 anos, José Nélio, juntamente com a sua família, sua filha, seu genro, seus amigos. Que Deus vos abençoe grandemente a todos que estão nos visitando nessa noite. Pastor Luiz Fernando, por mais uma oportunidade de estar ministrando a palavra do Senhor. Como tenho dito aqui, toda vez que pego nesse microfone, a perna treme. Quando ele mandou mensagem hoje, deu aquele frio na barriga. Isso nós não podemos perder, irmão, porque isso é temor. Isso é temor. E o princípio da sabedoria é temer a Deus. Então que isso nunca falte para nós. Quero que você abra sua Bíblia sentado mesmo. Carta de Paulo aos Efésios. O capítulo é o de número 2. O verso é o de número 10. Carta de Paulo aos Efésios, capítulo 2, o verso de número 10, para a glória do nome do Senhor nessa noite. Deus seja louvado por estarmos aqui nessa noite. Todos acharam? Amém? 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 Carta de Paulo aos Efésios, capítulo 2, verso 10, que diz assim a palavra do Senhor: porque somos feitura sua, criados em Cristo Jesus para as boas obras, as quais Deus preparou para que andássemos nela. Vou repetir em nome de Jesus: porque somos feitura sua, vírgula, criados em Cristo Jesus para as obras boas, as quais Deus preparou para que andássemos nela. Deus seja bendito, porque nós somos obras preciosas na mão do oleiro. Você não é qualquer um e nem um zero à esquerda. Talvez você tenha chegado aqui nesta noite com um complexo de inferioridade, dizendo para você mesmo que você não vai conseguir, dizendo para você mesmo que não adianta mais lutar. Talvez você tenha ouvido uma palavra que veio ao encontro do seu coração e que te deixou de cabisbaixo, mas Deus te trouxe aqui nesta noite para dizer para você que você é importante para Deus. Não importa se não estão dando valor para você, Cristo dá valor para você nessa noite. Ele te chama, Ele te escolhe e diz que você é propriedade dEle. Você foi feito feitura de Deus. Você e eu, nós somos importantes para Deus. Glória a Deus, aleluia. Mas isso
que nós estávamos mortos, andávamos no pecado, andávamos desgarrados, vivíamos uma vida regalada, não tínhamos limites, fazíamos tudo o que via na nossa cabeça. Porém, Paulo está dizendo que outrora fazíamos isso, só que agora a história muda. A história muda porque a graça nos alcança. A história muda porque nós estávamos jogados. O príncipe deste século, o diabo, Satanás, o enganador, escravizava as nossas vidas. Todos nós erramos. Ninguém aqui é super santo ou super crente, mas Paulo está dizendo que nós éramos, em outro tempo, andávamos. Ele está dizendo que antes eu fazia, mas agora eu não posso mais fazer. Antes eu praticava o que era ilícito, mas agora eu não posso mais fazer. Antes eu andava desgarrado por caminhos que eu mesmo dirigia os meus passos, só que agora eu já não posso mais. Paulo vai dizer, entre os quais todos nós também antes andávamos nos desejos da nossa carne, fazendo a vontade da carne e dos pensamentos. E éramos por natureza filhos da ira, como os outros também. É aqui que eu quero entrar num ponto que é muito crucial para nós. A salvação é pela graça. E verdadeiramente todos nós conhecemos o restante do versículo. E isso não vem de nós. É dom de Deus. E se é dom de Deus, por que que muitos estão se vangloriando? Por que muitos estão batendo no peito dizendo que é melhor do que o A, dizendo melhor do que o B? Quando na verdade, quando nós olhamos para dentro de nós não somos nada. Não somos melhores do que o maior pecador, porque nós somos também. Mas nós podemos dizer para este que está praticando, que outrora nós andávamos nas trevas, só que agora o Senhor nos resgatou para a sua preciosa luz, transformou a nossa vida, transformou o nosso ser, e agora eu não faço mais o que eu fazia, eu não pratico mais o que eu praticava. Por quê? Porque o verso 10 diz que, porque nós somos feitura sua, criados em Cristo Jesus para as boas obras, e as quais Deus preparou para que nós pudéssemos andar nela, andar na vontade de Deus, andar pela graça de Deus. Quando eu começo a entender esse verso de número 10, eu começo a ver o que Paulo está dizendo no capítulo 2, do verso 1 em diante. Ele está trazendo a memória, ora você fazia aquilo, mas agora não faz mais. Por quê? Porque quando nós chegamos no versículo de número 5, nós vamos ver que, mas Deus, no verso 4, Deus é quem enriquece, porque Deus é riquíssimo em misericórdia, pelo seu muito amor com que nos amou, estando nós ainda mortos em nossas ofensas, nos vivificou juntamente com Cristo, pela graça sois salvos, e na sua ressurreição juntamente com Ele, e nos fez assentar-se nos lugares celestiais em Cristo Jesus. Glória a Deus, aleluia. Cristo nos faz, nos transforma. Quando começamos a andar
gera mudança, gera transformação. Porque do versículo 1 ao versículo de número 3, nós vamos ver Paulo admoestando a igreja. Mas no verso 4 em diante, ele vai trazer a memória e vai dizer: olha, mas Deus, ele é riquíssimo. E a riqueza de Deus se transformou na graça revelada através de Jesus. Mas quando nós entendemos isso e olhamos para dentro de nós, precisamos ver o que Paulo vai dizer aos crentes das galáxias no capítulo 6, do verso 16 em diante. No capítulo 5, verso 16, Paulo vai tratar sobre os frutos do Espírito e as obras da carne. Ele está fazendo dissensão daquele que outrora fazia e agora transformado, feitos, feituras de Deus, não fazem mais. Ao invés de praticar o que era errado, produz coisa boa. Aleluia! Produz fruto. Paulo escrevendo aos crentes da galáxia no capítulo 5, no verso 16, ele vai dizer assim: eu digo, porém, andai em espírito e não cumprireis a concupiscência da carne. O que Paulo disse lá em Efésios 2:1 e nos vivificou, porque outrora nós estávamos aqui andando conforme nós queríamos, fazendo coisas terríveis, que o que nós produzíamos sem Cristo, o que é produzido sem Cristo, somente as obras da carne. Frutos do Espírito sem ter Cristo não tem como. Frutos dignos de arrependimento só podem ser produzidos se a árvore se estiver enxertado em Cristo. Quando vemos Paulo dizendo que se nós andarmos em Espírito, não cumpriremos a concupiscência da carne. Por quê? Porque a carne milita contra o Espírito. E quando a carne milita contra o Espírito, a Bíblia vai nos dizer que este opõe-se um ao outro, para que não façais o que quereis. Mas se sois guiado pelo Espírito, não estáis debaixo da lei. Porque as obras da carne são manifestas, as quais são prostituição, impureza, lascívia, idolatria, feitiçaria, inimizade, porfias, emulações, iras, peleja, dissensões, heresias, invejas, homicídios, bebedices, glutonaria e coisas semelhantes a estas, acerca das quais vos declaro, como já antes vos disse, que os que cometem tais coisas não herdarão o reino de Deus. Aleluia! Por quê? Andar na carne vai cumprir as coisas da carne, mas Paulo está dizendo: olha, quem é guiado pelo Espírito vai começar a produzir frutos, vai entender que somos feituras de Deus, vai começar a valorizar a graça que está sobre nós, vai começar a valorizar aquilo que Cristo se revelou através da cruz do Calvário, pagando o preço por nós. Muita gente brinca achando que pode fazer o que quer no século 21. Muita gente brinca e acha que pode fingir que é crente. Muita gente acha que pode pegar um microfone de qualquer jeito, que pode viver de qualquer jeito, e quando chega no domingo, só vou trocar de roupa e vou para a igreja. Meu Deus! E o fruto? O que é que está sendo produzido? Meu Deus! Olha,
Como é que está a minha vida mediante a graça que me foi dada? Estou andando em espírito? Ou eu estou me inclinando para as coisas da carne? A graça é favor imerecido. Não merecemos nada. Porém, muitos hoje brincam. E por brincar com a graça de Deus, muitos hoje não entram por essas portas. Por quê? Porque aqueles que estão brincando com as coisas de Deus estão escandalizando o Evangelho de Cristo, o Evangelho da verdade, o Evangelho da salvação. Meu Deus, aleluia! Aí quando você traz uma palavra de salvação, quando você fala sobre as concupiscências da carne, quando você fala sobre a graça de Cristo, isso deixa as pessoas assustadas. As pessoas não conseguem entender isso. Por quê? Porque não tem isso. As pessoas estão brincando. Mas eu disse de manhã hoje na aula bíblica, vai chegar o dia do acerto de conta. A conta chega. É igual o extrato do cartão de crédito. Ele chega. Olha aí. Sendo que quando o cartão de crédito chega, aí eu lembro que eu não paguei ele mês passado. O que é que ele vem? Vem juros, não vem? E os juros do cartão de crédito é alto, não é? A dívida do cartão de crédito é igual quem está brincando na presença de Deus. A fatura está chegando e Deus está dando, misericórdia. E está dizendo, se conserta. A graça está aqui, se conserta. O tempo da graça está aqui, se conserta. Aí a pessoa não. Aí quando chega mês que vem, a conta vem de novo. Aí a misericórdia de Deus se manifesta de tal maneira que você já viu que quanto mais tempo passa, parece que chega uma hora que a gente fala assim, pô, agora eu vou dar um intimato final. Ó, para quitar a dívida é X. Aí você olha e fala, caramba, estava 5 mil, está quitando por 500. Por quê? Porque ele quer que você se salve. Porque ele sabe que se você não pagar aquilo ali, vai chegar a carta do juiz e vai dizer, agora não tem choro, agora não tem vela, agora vai ter que pagar o que deve. Brincando de ser crente. Aí você faz um convite para a pessoa vir, a pessoa vai olhar o quê? Você está me convidando? Mas eu estava passando na rua, na porta da sua casa, eu vi você xingar palavrão, e aí? Testemunho do Espírito. Paulo está dizendo, olha, ande em Espírito, que você não vai cumprir as concupiscências da carne. Não vai dar lugar à ira. Fruto do Espírito é caridade, gozo, paz, longanimidade, benignidade, bondade, fé, mansidão, temperança, domínio próprio. Contra essas coisas, não há lei. Glória a Deus. Aleluia. Então Paulo diz, vai escolher o quê? A graça já foi revelada. A oportunidade da salvação já está sendo
ofertada. Cristo já padeceu, mas ele ressuscitou ao terceiro dia. Aleluia! Aí, Paulo vai escrever de novo na sua carta aos Romanos, no capítulo 8. Ele vai dizer assim: uma nova vida nós vivemos, uma nova vida. Quem é salvo em Cristo Jesus vive em novidade de vida. Porque eu vivendo em novidade de vida, as pessoas que ainda não têm essa experiência de novidade de vida vão olhar nós vivendo em novidade de vida, também vão querer experimentar. E todos nós sabemos que a vontade de Deus era boa, perfeita e agradável. Então nós já experimentamos. E as pessoas precisam sentir o desejo de olhar para nós e falar assim: eu também quero esse Deus aí que você serve. Eu quero experimentar esse negócio que mudou a sua vida. Outrora você estava todo errado. Outrora você estava no botequim, na prostituição, na boca de fundo. E agora você está testemunho de honra de Deus. Que mudou de vida. Isso é Cristo. Isso é palavra. Isso é vida com Deus. Deus. Aleluia! Maravilha! Aí Paulo vai dizer assim, ó, no capítulo 8: portanto, agora, nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus, que não andam segundo a carne, mas segundo o Espírito. Salvo uma vez, salvo para sempre? E aí? A Bíblia diz que, portanto, nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus, que não andam, que não inclinam, que não cometem as concupiscências da carne. E ele diz: porque a lei do Espírito de vida em Cristo Jesus me livrou da lei do pecado e da morte. Somos livres. Aleluia! Você teve que pagar alguma coisa? Teve que assinar um cheque? Teve que passar o cartão, usar seu limite todo? Não. Você teve que levantar sua mão, com a sua boca confessar, com o seu coração crer. Glória a Deus, aleluia. Te custou? Por que é que muita gente não quer hoje? Aleluia. Dois motivos. Porque nós somos igreja, precisamos dar testemunho. Infelizmente hoje nós temos visto muito testemunho, né? Testemunho de crente hoje está... E outro que a pessoa precisa querer. É verdade. Em Apocalipse 3:20 diz: eis que estou à porta e bato. Se abrir a porta, ele entra. E quando ele entra, ele arruma tudo. Se tiver demais, ele tira. Se tiver faltando, ele acrescenta. E fica tudo nivelado do jeito que ele quer. Mas a pessoa precisa querer. Então nessa noite, a condenação, ela não está condicionada àqueles que confessam a Cristo, que estão em Cristo, que andam com Cristo, que são guiados pelo Espírito, porque ele vai dizer aqui no verso número 9: vós, porém, não estáis na carne, mas no Espírito, se é que o Espírito de Deus habita em vós. Mas se alguém não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. Tinha um creme aí que era muito usado, não sei nem se usa, mas é o Donorex.
Parece, mas não é? Não é isso? É desse jeito. Demorex. É Demorex. Tem crente Demorex. Parece, mas não é. Porque a pessoa olha e fala, é. Aí daqui a pouco ela olha de novo, não é. Paulo está dizendo, vós, porém, não estás na carne, mas no Espírito. Se é que o Espírito de Deus habita em vós. Se o Espírito de Deus habita em vós, fique tranquilo. Mas se o Espírito, se alguém não tem o Espírito de Cristo, esse tal não é dele. E se Cristo está em vós, o corpo, na verdade, está morto por causa do pecado, mas o Espírito vive por causa da justiça. E se o Espírito daquele que dos mortos ressuscitou a Jesus, habita em vós, aquele que dos mortos ressuscitou a Cristo, também vivificará o vosso corpo mortal pelo seu Espírito que em vós habita. Vou obedecer aqui ao horário. Termino o que Paulo diz. De maneira que, irmãos, somos devedores. Não há carne para viver segundo a carne. Porque se vivermos segundo a carne, morreremos. Mas se pelo Espírito mortificares as obras do corpo, viveremos. Porque todos os que são guiados pelo Espírito de Deus, estes são filhos de Deus, porque são eles, porque não receberam o Espírito de escravidão, para que outra vez estivesses em temor, mas recebeste o Espírito de adoção de filho, pelo qual clamamos, Abba, Abba Pai. Aleluia! Abba, aleluia. Pai. Aleluia. O Espírito testifica com o nosso Espírito que somos filhos de Deus. E se nós somos filhos, somos logo herdeiro também, herdeiro de Deus e co-herdeiro de Cristo. E se é certo que com Ele padecemos, para que também com Ele sejamos glorificados. É noite de renovo, é noite de deixar o inclinamento da carne de lado. Mudará a sua vida. Deixa Deus agir. Que o Espírito de Deus possa palestrar o seu coração nessa noite. Glória a Deus. Jesus.